Estão abertas até a próxima segunda-feira as inscrições para o superintensivo do Cursinho Solidário 2012, da ONG Formação Solidária. O curso pré-vestibular é gratuito. Podem se inscrever estudantes carentes que tenham renda familiar de até um salário mínimo por pessoa e que também tenham cursado todo o ensino médio em escola pública ou com bolsa integral em colégio particular. A taxa é de R$ 35,00. As inscrições podem ser feitas no site formaçãosolidaria.org.br.